Olá pessoal, hoje trago a primeira de muitas táticas do FIFA 22 que vamos trazer aqui para o canal, mas como não poderia deixar de ser, trouxemos a equipa que está em primeiro lugar no campeonato, o Benfica de Jorge Jesus, que está a realizar um excelente início de época, como não se via há bastantes anos. Além disso, vamos também analisar um bocadinho da tática para verem como podem usufruir melhor dela, até porque o ano passado, por vezes vocês queixavam-se que não percebiam muito bem ou que a tática não funcionava e assim temos uma oportunidade de analisar. Comecemos então pela tática, já sabem que para criarem a tática no FIFA 22 vão a personalizar, convocatórias, nova convocatória, e escrevem o nome da tática que desejarem, pode ser 5-2-1-2 ou por exemplo Jorge Jesus, como é o nosso caso. Chegando então às opções da tática, vão ao separador das formações e escolhem a tática que vamos usar, que é o 5-2-1-2, que será a base para a nossa criação toda. Depois voltam ao separador do plantel para alterarem o posicionamento dos jogadores, assim como fazermos as alterações e as substituições que precisamos. Começamos então por alterar o 11 inicial e para isso vamos alterar já aqui a posição do Everton com o Rafa a ficar ali a médio ofensivo centro e depois o Yaramchuk ficará ali do lado direito do ataque. Vamos retirar então o Everton do campo para pôr o Darwin, que é basicamente o trio atacante que costuma jogar no Benfica. O Maite também está aqui a mais, vamos pôr o Weigl e o Diogo Gonçalves também será substituído pelo Lázaro. Com as substituições feitas, então, vamos aqui pôr em prática o colocamento certo dos jogadores em campo e vamos começar então por pôr o Darwin um pouco mais ali para a esquerda, ficando a avançado esquerdo, e o Yaramchuk também irá mudar de posição, isto é, ficará um pouco mais para a direita como avançado direito. O Rafa será um dos elementos mais diferenciadores aqui desta tática e ficará como médio ofensivo centro. O João Mário irá recuar um pouco, não muito do terreno, ficando como médio centro-esquerdo, e o Weigl, esse sim, recuará um bocadinho mais no terreno e ficará como médio defensivo direito. Quanto ao Lucas Veríssimo, iremos deslocá-lo um pouco mais para a direita da grande área e também se irá recuar um pouco mais, ficando como defesa central direito. Do lado oposto, acontece o mesmo com o Vertonghen, irá deslocar-se um pouco mais para a esquerda da grande área e recuar um pouco no terreno, ficando como defesa central esquerdo. Por fim, vamos aos laterais, começando pelo Grimaldo, vamos avançá-lo no terreno e chegá-lo um pouco mais para dentro, ficando como lateral esquerdo ofensivo. E do outro lado, o Lázaro irá também avançar no terreno e aproximar-se um pouco mais para dentro, ficando como lateral direito ofensivo. Com estas alterações feitas, chega então a parte de irmos para o separador das táticas e no estilo defensivo iremos pôr pressionar após perda de bola, a largura ficará a 55, profundidade a 70, agora já na parte do ataque, construção de jogo, uma construção lenta, criação de oportunidades, desmarcações, atacantes, largura ficará a 50 e jogadores na área 8 em 10. Quanto aos cantos e aos livros, metam como vocês preferirem, não há assim, não irá alterar muito a tática em si. Agora vamos para aquela parte que eu acho mais interessante, que é para ver a dinâmica dos jogadores a mexerem-se em campo, que é o separador das instruções e vamos começar então pela parte de trás com Vlaco Dimos, defendendo nos cruzamentos ficará equilibrado, defendendo fora da área ficará como equilibrado. Já o Vertonghen, no apoio atacante, juntar-se ao ataque, interseções normais, posição defensiva, ficar na posição. O Otamendi, que é o nosso defesa central mesmo no centro, o apoio atacante é ficar atrás durante o ataque, interseções normais e a posição defensiva, marcação em cima. Quanto ao Lucas Veríssimo, apoio atacante, juntar-se ao ataque, as interseções normais e a posição defensiva, ficar na posição. O Grimaldo, as desmarcações ofensivas, ataque equilibrado, interseções normais, tipo de corrida, sobreposições, e posição defensiva, ficar na posição. O Lázaro, teremos então as desmarcação ofensiva, ataque equilibrado, interseções normais,
tipo de corrida, sobreposição e posição defensiva, ficar na posição. Quanto ao Weigl, temos então a atitude defensiva, defesa equilibrada, apoio atacante, ataque equilibrado, interseções, interseções normais, posição defensiva, cobrir o centro e liberdade posicional, liberdade de movimentos. Isto é muito importante. Quanto ao João Mário, apoio atacante, ataque equilibrado, apoio nos cruzamentos, subir para centros equilibrado, interseções, interseções normais, liberdade posicional, ficar na posição e posição defensiva, cobrir o centro. Depois temos então o Rafa, que será aquele elemento bastante diferenciador nesta tática e depois vocês já vão ver porquê. No apoio defensivo temos recuperar a posição defensiva, apoio nos cruzamentos, subir a área para cruzamentos, liberdade posicional, liberdade de movimentos, que também é muito importante no Rafa, e interseções, interseções normais. Já o Darwin Núñez, temos as desmarcações de apoio, largura equilibrada, desmarcação ofensiva, ataque misto, interseções, interseções normais e o apoio defensivo básico. Quanto ao Yaramchuk, desmarcação de apoio, largura equilibrada, desmarcação ofensiva, ataque misto, interseções, interseções normais e apoio defensivo básico. Por fim, basta salvar a tática e estão prontos para a testarem. Vamos então agora analisar aqui uns lances para perceberem como a tática funciona em movimento ofensivo e defensivo e como podem também tirar o melhor proveito dela, seja nos movimentos atacantes como nos movimentos defensivos. Vamos lá. Bem, o primeiro lance que trazemos aqui é o início de jogo e como podemos ver, e é importante vocês repararem, os defesas centrais, tanto do lado direito como do lado esquerdo, estão bem abertos, o que significa um passo aqui no centro mal feito, fica bastante complicado defender e é algo que vocês têm de ter em atenção quando estão a jogar com esse sistema de jogo. Seja como for, costuma haver sempre linhas de passe para conseguirmos desbloquear bem o jogo. Outra coisa, quando mal a bola passa de meio campo, vocês vão reparar que os nossos laterais, tanto o Grimaldo como o Lázaro, disparam para a frente para dar apoio ao ataque. Como podem ver, eles ali já estavam bem na frente. Outro lance aqui é quando perdemos a bola no ataque, para vocês verificarem como a nossa defesa está muito bem posicionada e fica bastante complicada a outra equipa sair para o ataque. Mesmo quando tentam em profundidade, nós temos sempre lá jogadores prontos para fazer a diferença. Neste novo lance, temos aqui o Sporting a fazer o seu ataque. E o que eu vos queria mostrar aqui é que nós vamos ali recuperar a bola agora neste momento, aqui ainda não, e será aqui que vamos recuperar a bola e vamos tentar sair em contra-ataque. O que acontece é que a equipa do Sporting é uma equipa que se fecha muito bem e então fica difícil sair em contra-ataque, temos de tentar sair em ataque organizado, que é o que vamos agora aqui fazer. O importante aqui para vos mostrar neste lance é que mesmo em ataque organizado, como vocês podem ver, a equipa vai subindo todo aos poucos. Neste momento já vamos ter ali 3 homens na área e mais 2 a chegar. Era isto que era importante ver neste lance. Agora temos aqui um novo lance. E mais uma vez temos de estar aqui. Mais um lance de ataque organizado. Em que é importante verificarem que temos de estar aqui. Bola de um lado para o outro. Temos sempre gente na área. Temos sempre linhas de passo. Mas é preciso ter bastante paciência em entrar. Aqui vamos conseguir o remate e o gol. Aqui outro lance, agora contra o Futebol Clube do Porto, e queria-vos mostrar como uma variação da tática da outra equipe pode fazer toda a diferença. Por exemplo, aqui recuperamos a bola e o Porto defende com 4 defesas, e como podem ver fica muito mais fácil sair em contra-ataque, o Porto também é uma equipa que não defende com tantos homens, e por isso aqui vamos ter uma chance, não vamos conseguir, mas sair em contra-ataque fica muito mais fácil. Este novo lance é também uma saída em contra-ataque para vos mostrar, e isto mostra que a tática da outra equipa faz toda a diferença para podermos jogar em contra-ataque ou ataque organizado. E aqui mais uma vez uma saída em contra-ataque e o Rafa ali com um elemento diferenciador a tentar marcar o gol, não conseguiu, mas aqui a persistência da nossa equipa por causa de termos o pressionar no erro, aqui a conseguirmos um gol muito pela equipa pressionar logo naqueles instantes iniciais depois de perder a bola. Agora temos mais um lance de contra-ataque e mais uma vez queria-vos mostrar
como o Rafa é diferenciador quando conseguimos jogar em transições rápidas. Mais uma vez está ali o Rafa a aparecer ali no centro para finalizar e agora a conseguir marcar o golo, mas podemos ver que o Rafa faz muita diferença aqui nestes lances. E como nem tudo é perfeito, vou-vos trazer agora aqui também um lance para mostrar aquilo que vos falei no primeiro lance, que é perder a bola no nosso meio campo é bastante complicado, porque reparem, temos os defesas bem abertos, perdemos a bola ali no meio e a outra equipa tem tudo para atacar. Por isso, um passo aqui mal feito é quase certo que sofremos o golo. Precisam de ter bastante cuidado com isso, porque os centrais estão bem abertos. Por fim, para acabarmos aqui mais um lance de ataque, mais um contra-ataque para vocês verificarem como esta tática funciona muito bem contra defesas a 4, porque nós temos muitos jogadores a subir rapidamente e conseguimos aqui mais um. Conseguimos fazer contra-ataques rápidos. E como temos jogadores na frente, mesmo que outra equipa recupere, muitas vezes voltamos a recuperar nós a bola, como aconteceu aqui. E aqui mais uma vez, Rafa aqui a fazer o gol e a conseguirmos mais um gol. Estes então foram alguns lances que vocês puderam ver para terem uma ideia de como a tática funciona e como a poderão usar melhor. Quanto a nós, ficamos por aqui. Subscrevam o canal, deixem aquele like, passem em salãodejogos.net para terem acesso a todas as notícias, análises e antevisões dos videojogos. Até à próxima e joguem muito!